vai andar do seu lado. Então tem umas coisas na vida que amigo, amigo de verdade, não faz. É te abandonar nas horas difíceis. Amigo de verdade não vai falar mal de você pelas costas. Amigo de verdade vai te dar um conselho quando você estiver errado. Amigo de verdade vai estar com você na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza. Porque é amigo, porque muitas das vezes um irmão não pode ser um amigo, mas um amigo pode se tornar um irmão. Nunca foi troca sua companhia, seja mocota ou há poucos dias. Se for sincero, já é da família. Chega pra somar e nós compartilha. Se tropeçar, eu tô te segurando. Eu sou seu irmão quando tá vacilando. 3 da manhã eu que tava levando você pra casa louco vomitando. Nós pode até tretar, mas nunca se afastar, porque a amizade verdadeira não acaba. Se um dia eu envelhecer, meu filho vai saber o quanto de mulher que nós pegava. Nós pode até tretar, mas nunca se afastar, porque a amizade verdadeira não acaba. Se um dia eu envelhecer, meu filho vai saber o quanto de mulher que nós pegava. Histórias pra contar. Nos dias tristes nós...